Oi gente, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui pra fazer a parte 2 das minhas slimes. E eu acho que nesse vídeo vai demorar um pouco mais, porque eu acho que eu peguei mais slimes do que no último vídeo. Então, vamos lá. A primeira slime é essa Cloud aqui, que a gente usou neve instantânea. E a gente ativou ela não com água normal, né? Com Borax. Tipo, ela tá muito boa. É uma Cloud, ó. Não sei se dá pra... Ó. Essas bolinhas pequenas são neve instantânea. Tipo, ela tá muito boa. E eu vou tentar na próxima Cloud fazer uma já botando que nem bolinhas do pouco, quando ainda tá mole. Pra não soltar, porque tá soltando muito. E ela tá muito boa. Ela é um rosinha. Rosinha não, é um rosa forte. E ela tá muito boa. Vamos pra próxima. A próxima é essa daqui, ó. Que ela é crunch, chama rosa crunch. Ó, camada. Bora lá. Vídeo satisfatório. Voltando, e assim, ela tá muito boa, só que tem umas estrelinhas e elas machucam um pouco, mas, tipo, dá pra brincar direitinho, tá? Não, vai te incomodar um pouco, mas, pô, tá de boa. Uma que nem... Sangue! Não é. Oh. E agora a gente tem uma base super grande. Acho que ela tá muito boa. Tem que limpar aqui rapidinho. Ela faz muito barulho. Esse é o patinho dela. Patinho não, botão. Vamos pra próxima. Agora a gente tem uma rosa, porque que não é a mesma da passada. Todas as do passado, morreram. Estragaram, morreram. Mas essa aqui compensa todas, tá? Tá muito boa. Ela é um rosa, não muito forte, tipo, ela é muito grande. Eu acho que ela é de meio litro. Não fui eu que fiz, foi minha irmã. Do Fala Titas. E assim, ó, ela tá muito boa. Ela é do tipo slimes do Slime Yoda. Eu vou marcar aqui, vocês vão lá no Instagram. Tá bom? E vem as slimes. Porque tá parecido porque, tipo, não gruda nada. Nem um pouquinho.
aqui, ó. Deixa eu tentar fazer um negócio. Ah, não deu certo, né, amigas? Tudo bom, tudo bem. Vamos para a próxima. Chegou a hora da super mega clear. Ela ficou maravilhosa. Clear sempre meio quebradiço. Um minuto. Ok, gente, ela tá uma clear e eu tenho duas clears. Eu vou mostrar a outra clear depois disso aqui. Então, vamos lá. Eu fiz essa clear aqui que, olha só que legal. Ela tá, tipo, não tá parecendo clear, porque eu pintei muito, botei muito corante. Me arrependi, mas tá muito boa, ó. Tá todas as estrelinhas que eu botei lá embaixo. Esse parte é meio impossível. Isso que eu disse. Ó. Eu vou pegar lá de baixo. É mais pra trás. Também faz. Que ela tá clear, totalmente clear. Ó. E ela tá, tipo, muito boa, tá, gente? Vamos para a próxima. Temos essa daqui, que ela tá com uma cor maravilhosa. Eu amei a corzinha dela. Oh, tava mais bonita antes, mas tá bom. Ela tá... Na minha vista, ela tá meio azul. Azul com roxo. Tá parecendo a corzinha do macacãozinho da Bu. Ah, a Bu é muito fofa. Eu lembro dela e o nome dessa slime aqui é Bu. Porque, né? Ela tá crunch, tá muito boa, só que ela não faz barulhinho. Ah, não, faz. Eu achava que ela não faz. No pote ela não faz, né? Um minuto, catando aqui. I have fun to sing. E o nome dessa Cláudia aqui é Cherry Snow. Ela tá muito boa. E essa aqui também, que fui eu que fiz. E essas slimes aqui, todas. Não, menos umas. Menos aquela rosa, a gente fez com bórax. Todinhas com bórax. Vamos para essa preta. Aqui ela tá muito... Tem uma bolinha, tem duas bolinhas intrusas aqui. Não, 3 bolinhas intrusas de isopor. E dá pra sentir o glitter, porque ela tem glitter. Não sei se dá pra ver, mas tudo bem. Umas bolinhas aí. O glitter dela é prata, só que tá... Não vai dar pra ver porque ele é prata, né? Eu mandando mensagem, né? Porque eu sou super brincadeira. Mas aqui, eu queria muito ter uma slime preta e eu consegui fazer na casa da minha amiga.
amo muito slime preto, eu fico, tipo, achando muito maravilhoso. Então, gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deem like e se inscrevam no canal. Compartilhem com seus amigos, porque eu quero muito chegar a 25 inscritos. Porque eu acho muito legal. Eu acho um prazer fazer isso pra vocês, tá? Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau! Com a minha mão cheia de geleca. Tchau!